Vamos lá, três voltinhas no Burgrim. Ai, ai. Meu Deus. Primeira curva ali já sabe, né? Tem que já entrar igual louco, louco. Freia, freia, freia. Sempre, né? Eu tomei 2 segundos de punição, por quê? Não sei. Não sei. Nossa, o cara que tá ali tomou 4 segundos. Ou seja, eu vou ter que abrir 2 segundos de vantagem em relação ao segundo lugar para mim ganhar essa corrida. Não vai ser fácil, né? Porque o pessoal aqui anda bem pra caramba. Essa BMW aqui no Horizon, ela não é boa. A mais antiga é melhor, a Coupé. Essa aqui é a GTS. É uma coisa que a gente não entende, né? Porque teria que ser ao contrário. É por causa da opção de motor. Bora, bora, bora. Três voltinhas. Corre. Eu gosto dessa categoria porque aparece uns carros da hora. Só que não é fácil, né, andar aqui. Tem hora que o jogo fica maluco e não consegue identificar o que que aconteceu. E quando rola esse tipo de situação que rolou na largada, você pode ser o injustiçado. Com 2 segundos de vantagem, apesar que o segundo lugar tá com 4 segundos de punição. A volta tá limpa. Vou tentar manter essa volta limpa até o final para me largar bem na próxima. O esquema é administrar a volta para você largar na frente na próxima corrida. Às vezes, né, acontece de alguém... Essa sala aqui é uma sala difícil. E os caras, eles não têm... São tantos carros, né? E às vezes você não tem noção de frenagem de um carro. Às vezes você pega um carro que tem um freio bom. Aí na próxima corrida cai um carro que o freio é ruim. Aí acontece esse tipo de coisa. Vamos abrir a última volta. No segundo lugar tá tomando pressão. Ah, já perdeu a posição dele, hein? Perdeu a posição dele. Se o cara que tá em segundo ficar menos de 2 segundos, ele vai ter que ficar um segundo 250 atrás de mim para ele ganhar.
Parece que ele tá baixando. Essa curva aqui não aceita o Corsa Competizione. O FPS cai para 10 FPS. Segura. Ó, meu irmão chegou. Olha o FPS aqui, velho. Caiu tudo. Vai ter Fórmula 1 aqui, né? A próxima corrida vai ser nessa pista aqui. Cara, vai ser muito top. Eu vou ter que salvar o replay. Tem que salvar. Quatro segundos de vantagem para o segundo lugar, tô de boa, só manter e ganhar a corrida. E pegar o caneco. Essa corrida aqui foi tranquila. Show de Buela. Essa pista é muito god, né? Essa pista aqui não deveria ter saído da Fórmula 1, cara. Deixa eu ver aqui. 2.11. A única limpa foi a minha, né? Porque eu não tive que brigar contra ninguém. Vou largar em primeiro na próxima. Foi a próxima. Oh, Spa, velho. Mano, vamos de Viper agora em Spa. Primeira curvinha ali. Vai ser tensa, mas se passar dela vivo, a segunda curva, né, que é o Rouge, vai ser mais tensa ainda. Segunda e terceira, né? É, eu tô com o melhor processador que tem, então. Vamos lá, vamos lá. Primeira, a última corrida, a melhor volta foi minha. Salve, Luca, Luizão. Beleza? Bora. Agora é subir na Rouge ali sem passar mal. Bora. Deu certo. Agora ele tá bem próximo. Aproveitar que tá rolando uma briga lá atrás. Esquenta para Game Pass, né? Vou tentar fazer uma volta limpa agora para não largar bem na próxima. Eu espero que depois que sair a Game Pass,
dê para a gente fazer aquelas salas particulares. É, eu acho que aquela HD, SSD NVMe, né? Ele nessas placas-mães antigas não melhora muita resposta. A vantagem tá boa, só 3 voltas. Essa curva aqui eu vou adiantar a frenagem. Esse carro é bonito demais. Sair pra fora suja a volta e ainda toma punição. Mano, eu passei em cima da linha ali agora. Essa eu segurei na sorte. Essa foi na sorte, viu, Pedro? Agora eu posso sujar, né? Nossa, mano. Essa curva aqui tem que adiantar a frenagem, né? Quase, hein? Mano, encostou na grama aqui, velho. Já era. Assim que eu queria fazer. Show de bola. Essa aqui foi tranquila.
virei uma volta limpa, né? Poderia ser bem melhor, tá bom? O pessoal aqui não conseguiu virar limpa. Só de virar uma volta limpa aqui já largava em segundo.